Vamos ao quadro Nosso Bolso, com o professor e economista Roberto Kawasaki, falando sobre economia e finanças. O nosso assunto de hoje no nosso programa Nosso Bolso é do celular. Ao longo do tempo, o celular foi assumindo um papel cada vez mais importante na vida das pessoas. Lembrando que antigamente não havia o celular, a família tinha um telefone fixo, e, portanto, um telefone que servia a família toda. Hoje não, todos os membros de uma família têm o seu celular, que na verdade não é um celular, é um telefone inteligente, é um smartphone, e que, portanto, ele adquire múltiplas funções. É telefone, é máquina fotográfica, acessa a internet, você pode acessar as redes sociais, você manda e-mail, você assiste um vídeo, enfim, ele é multifuncional. Portanto, a necessidade de nós, de cada um de nós, termos o nosso celular ou o nosso smartphone, nós não podemos fugir nos tempos em que nós vivemos. A pergunta-chave é que todo produto ele tem um tempo de vida útil previamente determinado. Principalmente o celular, que tem uma carga, tem um componente de tecnologia cada vez mais avançado. E ela vai mudando ao longo do tempo. Tanto que as diferentes marcas e modelos de celular, a gente vê lançar durante o ano todo, não apenas uma vez, às vezes duas, três vezes. E, portanto, o modelo que nós temos, que não saiu barato, em pouco tempo, dois, três anos, ele ficará defasado. Vai chegar o momento que você vai ter que trocá-lo por um outro, porque o seu celular já não funciona numa nova tecnologia. E aí vem a grande pergunta, nós devemos acompanhar essa corrida tecnológica, trocando o celular a todo ano, pagando por um preço alto, porque o celular novo de lançamento tem um preço mais salgado. Na medida em que o tempo passa, que nós chamamos de economia de escala, você produz uma quantidade maior desse celular, o custo dele cai e o preço também. Sob o ponto de vista econômico, não é tão interessante você ficar correndo atrás do celular cujo lançamento ele se dá e você vai atrás dele. Não, é preferível você aguardar que ele se torne um modelo ou dois modelos abaixo do modelo top, e aí você tem condições de adquirir um celular que tem uma qualidade técnica muito boa e que você não paga tão caro por ele. Essa é uma decisão econômica atrelada às necessidades do uso do celular, da qual nós não podemos dele escapar. Usando a tribuna da Câmara durante sessão, o vereador Alexandre Scombatti destacou o recebimento de recursos para a saúde por meio de emenda do deputado federal Luiz Carlos Mota. O projeto de lei número 49 do prefeito Ecaioque, que autoriza a abertura de crédito de R$ 200 mil de custeio para atenção à saúde, foram repassados pelo Ministério da Saúde. Só queria destacar que é uma indicação do deputado federal Luiz Carlos Mota. Realmente é um deputado que sempre tem atuado para viabilizar recursos para a saúde de Tupã. E esses R$ 200 mil serão utilizados da seguinte forma: 140 mil para material de consumo e 60 mil para outros serviços de terceiros. Esses recursos serão utilizados no UPA, que atende não somente Tupã, mas também toda a região. Então, eu queria aqui, mais uma vez, agradecer ao deputado federal Luiz Carlos Mota pelo envio desse recurso em Tupã. E também, na qualidade de presidente, do PL, de Tupã, assim na qual nós temos também como vice-presidente o Renato da Garagem, em nome também da assessoria executiva e dos filiados também, agradecer ao deputado Mota por mais R$ 200 mil, que vem somar junto aí a outros muitos recursos que o deputado já liberou para Tupã na área da saúde. Encerramos assim mais uma edição do TV Câmara Informa. Obrigado pela sua companhia e até amanhã.